Deus seja louvado para sempre e eternamente. Eu estou de volta para lhe apresentar uma mensagem da Bíblia, vinda do coração de Deus para o seu coração. Eu quero reportar-me hoje a um versículo que está no Salmo 51, palavras textuais do salmista Davi. Torna a dar-me a alegria da tua salvação. Você conhece este texto? Mas não custa nada que nós mergulhemos nele uma vez mais para tentarmos aurir de seu conteúdo alguma mensagem de ânimo, alguma mensagem de nova motivação para a nossa vida. Você já percebeu que está vendo hoje um fenômeno muito triste, muito negativo no meio do povo de Deus? Quanta gente é triste, quanta gente que tem perdido a alegria, quanta gente que está inclinada decididamente para o alinhamento das coisas boas e felizes, gente que está entristecida, gente que está magoada, etc, etc. Vamos tentar reverter este quadro com a ajuda do Espírito do Senhor. Deus quer que você seja uma pessoa alegre. A alegria do Senhor é a nossa força. O pecado de Davi lhe trouxe consequências muito tristes, muito pesadas, muito severas. Mas Davi reconheceu que, além do seu perdão, ele necessitava de algo novo na sua vida. A renovação de sua alegria, que ele chama ainda no tempo do Antigo Testamento. Quanto tempo faz isto? Mas já era real na vida daquele homem de Deus, daquele rei, daquele profeta, daquele guerreiro, daquele matador de gigantes. Ele sabia, ele reconhecia e por isso ele declarou: eu preciso outra vez da alegria da minha salvação. Será que alguma pessoa que está me assistindo agora está precisando novamente da alegria da salvação? Eu quero estimular você, meu irmão, minha irmã, a buscar com rapidez, com avidez e com intrepidez de volta a alegria da sua salvação. Deus quer que sejamos alegres. Deus quer que vivamos alegres. Deus quer que estejamos alegres. Deus quer que andemos alegres. Deus quer que soframos alegres. Alegria. Paulo deixou uma recomendação muito linda para todos nós. Alegrai-vos na esperança. A perda de alegria, a redução de alegria, essa diminuição drástica de alegria no nosso coração está relacionada também com a extinção ou com a perda gradual, certamente, da nossa esperança. Deus quer que você seja uma pessoa alegre. Sobre a alegria da salvação há tanta coisa que dizer. Por exemplo, mais de 150 vezes a palavra de Deus traz no seu bojo a palavra alegria. Mais de 50 vezes traz a palavra gozo e outras vezes traz a palavra regozijo. A Bíblia é o livro da alegria, a Bíblia é o livro do verdadeiro prazer, do prazer espiritual, do prazer vertical, do prazer divino, do prazer da Bíblia, do prazer de Deus, do prazer do coração do Senhor Jesus, do prazer do Espírito Santo. A Bíblia diz que a alegria é um das partes do fruto do Espírito, gozo, gozo, gozo. Deus quer que você sinta o gozo no seu coração. Romanos capítulo 13 fala sobre este gozo. Com muita audácia, Paulo está desafiando a igreja a sentir este gozo, a desfrutar deste gozo. Amado irmão, amada irmã, não deixe que as vicissitudes da vida, não deixe que os percalços do caminho, não deixe que os problemas que ocorrem no nosso dia a dia, não deixe que essas intempéries que fazem parte do jornalear da vida de cada servo de Deus, não deixe que nada disso roube a sua alegria. Lembre-se do que Jesus disse e está escrito em João 10:10. O ladrão não vem senão para roubar, matar e destruir. Satanás nunca destruirá alguém que ele não consiga matar. Satanás nunca matará alguém que ele não consiga roubar. Mas se ele conseguir roubar, provavelmente vai conseguir matar. E quem sabe vai conseguir destruir. Primeiro que tudo, não seja roubado. Não deixe que Satanás roube a sua
alegria. Se ele roubar a sua alegria, você vai se sentir uma pessoa, a partir desse momento, uma pessoa desmotivada, uma pessoa desencantada, uma pessoa que vê tudo na vida com óculos escuros, sem nenhuma visão do azul de Deus, do cor-de-rosa da felicidade, da esperança que Deus proporciona aos nossos corações. Deus quer que você seja uma pessoa alegre. Até os anjos se alegram com a nossa salvação. Agora me diga, como é que pode uma coisa desta? Os anjos se alegram com a nossa salvação e nós perdemos essa alegria. Que dirão os anjos que se alegraram quando nós fomos salvos, agora que nos veem porventura roubados dessa salvação? Não, trabalhe para recuperar a sua alegria. Ore para que seja restaurada em seu coração esta alegria. Devemos estar alegres porque nosso nome está escrito no livro da vida. Foi o que Jesus disse aos discípulos quando eles regressaram daquela campanha de evangelização muito eficiente, muito produtiva, muito eficaz. Jesus disse, olha, muito bom pelo que vocês fizeram, muito bom pelos milagres que aconteceram, mas existe uma coisa melhor. Não vos alegreis meramente por isto, alegrai-vos antes, porque os vossos nomes estão escritos no livro da vida. Temos mil e uma razões para estar alegres. Número 1, nosso nome está escrito no livro da vida. Número 2, nossos pecados estão completamente perdoados. Número 3, temos o direito a receber todas as bênçãos espirituais que estão alojadas nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Número 4, somos batizados com o Espírito Santo. Número 5, dispomos da palavra de Deus, que é o manual da nossa sobrevivência, e não apenas da nossa sobrevivência, da nossa vitória, das nossas conquistas, do nosso sucesso como servas e como servos de Deus. Vamos a tantas outras razões. Somos justificados, somos reconciliados, somos absolutamente guiados pelo Espírito Senhor, se nós lhe permitimos que nos guie. Que mais queremos? Não pode, você não pode continuar assim nessa vida de tristeza em si mesma. Está acariciando a sua própria derrota. Está festejando a sua própria desmotivação. Levanta-te desta cadeira. Assume tua responsabilidade. Volta a ser um bom professor da escola dominical. Seja sempre o homem que Deus quer que você seja. A mulher que Deus propõe que você seja. Homens alegres, mulheres alegres, jovens alegres, casais alegres, famílias alegres, igrejas alegres, povo alegre. E nessa alegria da salvação, nós vamos triunfando e triunfando e triunfando. E nessa alegria da salvação, nós vamos ver a derrota do inimigo, porque ele gostaria que nós perdêssemos toda essa alegria. Porque nem disposição temos para cantar. A Bíblia diz, se alguém de vós está alegre, que cante louvores. Há quanto tempo você deixou de cantar? Estou falando aquele cântico do céu, estou falando aquele cântico espiritual, estou falando aquela adoração que alcança o céu, estou falando esse louvor que deixa o Senhor satisfeito, o diabo enojado e a sua alma feliz. Vamos continuar a viver cheios da alegria da nossa salvação. A alegria da nossa salvação é proporcionada por Deus o Pai. A alegria da nossa salvação é consubstanciada por Jesus Cristo, nosso Redentor. A alegria da salvação é aplicada pelo Espírito Santo, o nosso Consolador. Proponha no seu coração que você vai vencer toda a amargura, que você vai romper com todas as cadeias de tristeza, que você vai triunfar em Cristo Jesus. Quando você terminar de ouvir esta mensagem, imediatamente, é uma sugestão que eu lhe dou, vai valer a pena, imediatamente, comece logo a cantar o hino, comece a cantar o hino, comece a louvar o Rei dos Reis, comece a tocar a trombeta da vitória, comece a declarar cantando que você é mais do que vencedor. Vamos ser sempre um povo alegre.
Nossa marca registrada como salvas em Cristo é a marca da nossa salvação, que está aliada à nossa fé, que está conjugada com nossa esperança, que está dependendo da direção do Espírito Santo, que está outorgada por Jesus Cristo, nosso Salvador, que está assegurada pelo Pai Celestial, que está escrita na Bíblia Sagrada e que durará toda esta vida e por toda a eternidade. Como Davi, vamos repetir a sua oração, o seu clamor, o seu desejo. Torna a dar-me a alegria da tua salvação. Deus te abençoe, meu irmão. Reparta essa mensagem com pessoas que você conhece, independentemente de você saber se estão alegres ou tristes. Reparte. Vamos espalhar a mensagem da alegria. Vamos tocar a trombeta do regozijo espiritual. Vamos acordar as pessoas que estão se deixando abater e estão se transferindo para a masmorra da tristeza, da depressão. Pessoas deprimidas, pessoas que estão enojadas até do viver. Não há por que ser assim. Somos um povo resgatado pelo sangue do Cordeiro. Somos um povo que vai morar no céu. Somos um povo que tem autoridade sobre os demônios. Somos um povo liberto uma vez e liberto para sempre. Deus a todos abençoe no maravilhoso nome do Senhor Jesus Cristo. Mensagens como esta e muitas outras você pode não somente assistir neste canal aqui do YouTube, você sabe que há mais de 400 mensagens, mas pode também tê-las à sua disposição 24 horas por dia, se você assinar a Biblioteca Digital Pastor Gesiel Gomes. Deus a todos abençoe no nome admirável do Senhor Jesus. Amém. Deus seja louvado.